close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Galera, cheguei 1000 inscritos. Nunca pensei que eu ia chegar tão rápido, igual agora. Obrigado de verdade. Esse foi até o meu presente de aniversário, dia 21 de novembro. Estou fazendo mais um ano de vida. O meu primeiro vídeo no canal foi de Free Fire. Acabou dando certo o primeiro vídeo. Alguns vídeos não deram muito certo, mas graças a Deus que consegui chegar onde eu cheguei. Fizemos o yacht. Levamos a Mora para passear. Fizemos surpresa. Fomos em lugar assombrado. Viajamos. Recebemos uma notícia triste. Mas enfim, estou feliz para caramba. Rumo ao 2000. Obrigado de verdade.